na hora de investir em conforto, em qualidade e o melhor, em você. E é por isso que eu estou aqui na Investcar Veículos com o Lucas. Aqui tem muita oportunidade, né? É isso mesmo, Renata. E nós já temos hoje aqui 4 oportunidades para mostrar para vocês. Excelente investimento, olha só. Vamos falar do primeiro. Primeiro, esse Lincoln T-Cross 2021, com apenas 5.900 quilômetros rodados, com garantia de fábrica por 112.900. E é um carrão, né? Muito bonito. Outra oportunidade, excelente custo-benefício, o pessoal tem procurado bastante. É esse Kwid, é o carro mais econômico do Brasil. O Kwid Zen 1.0 completo 2022 por apenas 52.900. E não poderia faltar o HB20, gente. Aqui também tem. E esse daqui é o sedã. Isso mesmo, Renata. Esse aqui é um HB20S 1.6 2019 completo por 67.900. E para finalizar, mais um queridinho, o Onix. Esse aqui é o Onix Joy 1.0 2019, ele tá por 49.900. E além de você encontrar excelentes carros, olha só que loja linda, toda preparada para te receber, né, Lucas? É isso mesmo, Renata. E nós estamos localizados aqui na Avenida Jair Rodrigues Vale, no número 176, no bairro Inconfidentes, em Contagem. Então, para não errar, vem para Investcar. Vem.